cara tá na... Eu acho minha mira, velho. Ó, desvia da festa. Oh, meu Deus! CT. Vamos, porra! Nossa. Que moleque, você acha que eu sou ruim? Olha aí, ó. Tá aí, então. O que é pra... Aí ele dá uma explicação, tá ligado? Vamos jogar atrás de você aí, amarelo. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera. She a freak, none I can't handle. When I'm pulling up in that phantom, I got a pussy wetter than Niagara. Oh, I'm a dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them all, fucking my teeth. Toma, marreco!